Olá pessoal, hoje eu vim gravar um vídeo para fazer uma brincadeira. Vocês podem perguntar qualquer coisa sobre o desenho da Via Formiga e pergunte aqui nos comentários do vídeo. Não pergunte o Davi, eu estarei esperando vocês para ver as respostas e gravarei. E se você comentar, você pode aparecer no vídeo. Então, falou!